What remains of Edith Finch? Pois, então eu sei, Nikos, tá começando mais um jogo e não vai terminar, né? Não, nada disso. Vamos terminar e eu vou trazer os jogos que vocês estão pedindo. Só que eu vi esse jogo e eu achei sensacional. Pra quem gostou de Little Nightmares, então eu vou ler aqui a minha colinha do jogo porque eu não manjo muito. Então, o que resta de Edith Finch, ou Edith, não sei. É uma coleção de histórias estranhas sobre uma família no estado de Washington. Como Edith, vamos explorar a mansão colossal dos Finch à procura de histórias familiares para descobrir por que ela foi a última viva da sua família ou do seu nome. Então, sem mais delongas, vamos para o joguinho. Eu só ouvi muita gente falar desse jogo, mas eu nem... Eu acho que eu vi um vídeo e achei genial. Eu falei, meu, tem que baixar isso aqui pro pessoal. Se é que você me entende. Ok. O que a gente tem que fazer? Tá, eu apertei o botão esquerdo. Muito disso não vai fazer sentido para você. And I'm sorry about that. I'm just gonna start at the beginning with the house. Vamos começar do começo. Pela casa. Ok. Esse não é um jogo de terror, tá? É de aventura. Exploração. Tá, o botão direito dá zoom. E todos os botões dão zoom, só isso. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Eu morei aqui desde os meus 9 anos, mas eu não era permitida ir a todos os quartos. Ok. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Tá, a gente não pode pegar? Deixa eu ver. Não tem legenda. Poderia ter, né? Mas tudo bem. Tá tudo no outro aqui. Tá. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Eu não fui embora desde o funeral do meu irmão. Todos os botões dão zoom. Só o botão esquerdo que não. My mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Tá, a mãe dela deixou uma chave, mas ela não sabe o que abre. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Talvez ela achou que eu sabia ou ela queria fazer um mistério. Tá, podemos descer por aqui para ir para casa ou podemos ir por aqui por cima. Vamos aqui por cima? Pra ver se tem alguma coisa. Ah, não corre, velho. Deixa eu ver os controles aqui. Tá, não tem. Não tem controle nenhum, a gente só anda. Todos os botões dão zoom. No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Mas eu vi algumas pegadas. Bom, a gente poderia ir por baixo. Ó, tem lá por baixo também. Mas beleza, alguém me deu um subscribe aqui no YouTube, acho que vocês ouviram. Ah, agora eu fico sempre querendo ir pelos dois lados. Mas já que a gente já tá aqui, vamos por aqui mesmo. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Mesmo depois de eu ter saído da casa, eu nunca imaginei que eu fosse voltar. Ah. É mais forte que eu. Eu vou ter que ir por ali por baixo. Me desculpa. Vocês me desculpam.
Eu sou muito fominha. Luso. Tem que ver. Eu gosto de ver tudo de jogo, mano. Ainda mais quando é jogo de exploração e de aventura, assim. O problema é que ela não corre, demora muito. Eu gosto de ver todas as falas, de todos os finais, tudo. Ó, são dois caminhos, não são? Ó, tem uma carta ali. Nice boobs. Capa. Missing. Missing. Ok. A musiquinha é muito bonitinha. Vamos parar de enrolar, né? Que a gente já deveria estar aqui. A gente já deveria estar lá na missão. Maneira aí, né, Nico? Ó, tem vários caminhos. Mas eu acho que esse é o caminho principal. Acho que esse não é o caminho principal. Ou é? A gente estava ali em cima. Mas acho que ambos vão sair na casa. Ó, ali é na casa. Não tem nada por aqui, né? Meu, mas é muito bonito esse jogo, sério. Bem bonito. The woods around the house have always been uncomfortably silent. As if they're about to say something, but never do. Ela falou que as árvores em volta das casas são sempre desconfortáveis, mas ela nunca falou isso, nunca quis falar isso. Aí eles simplesmente cortaram. Sei lá. Bom, eu vou traduzir o máximo que eu puder, o mais rápido possível, porque eu não sou fluente, tá? Pra deixar claro. E essa pancinha aí, filha, você tá grávida? Capa. Esse Senhor dos Anéis aí também. Alguma coisa. Nossa, o problema é que ela não corre, né? Fica meio lento. O jogo fica meio parado. The house was exactly like I remembered it. The way I'd been dreaming about it. A casa estava exatamente como eu me lembro. Tá parecendo as casas no Brasil, né? Sobe um andarzinho ali, faz um puxadinho aqui. Parece em São Paulo. Tá, agora a gente tem dois. A gente pode entrar por lá ou entrar por aqui. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Como criança, a casa me deixava desconfortável de uma maneira que eu não Now, as a poderia colocar 17-year-old, palavras. I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Agora, com 17 anos, eu sei exatamente as palavras que eu queria pôr. O problema era na casa. Eu era desconfortável por causa da casa. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Era muito mais fácil eu passar pela casa quando eu tinha 19. 19 não, 9. Ih, mano, não era pra entrar por aqui, velho. Por que a gente entrou por aqui? Eu sou muito burro, né? Eu deveria ter tentado ver lá na frente. The power had been turned off the night we left. Ah, velho, sai por favorzinho. Eu quero entrar pela frente. Ó, isso que dá eu ser curioso demais, ó. Eu entro nos lugares que eu não queria ter entrado. Eu queria ter entrado pela frente, velho. Vou achar que eu tô assaltando a casa. For the first time in years. Pela primeira vez em anos. Felt like I was home.
Eu me sentia que eu estava em casa. But instead of a family, there were just memories of one. Mas ao invés de uma família, eram apenas memórias de uma família. Nossa, eles deixaram tudo assim? Like how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. Como só tinha um restaurante perto de casa, então a gente comia comida mexicana demais. Que só tinha um restaurante. Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon, except our cat, Molly. Ou como o nosso gato enjoa de comer salmão, bicho. Meu, tem muita coisa pra gente explorar. The table was still a wreck from the night we left. A mesa estava do mesmo jeito que a gente deixou, a gente saiu. Bom, esse é um jogo de exploração, literalmente. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Foi como uma bomba. Ah, não deu tempo. Eu preciso ler para traduzir, senão eu não consigo. My mom was the only one of us who could imagine Great Grandma Edie living in a nursing home. Minha mãe foi a única de nós que imaginou que a nossa avó aqui não ia poder viver em casa, ia ter que colocar ela tipo num asilo, algo assim. Eu tô gostando bastante, tem muita coisa pra gente explorar. Olha o tanto de comida pro gato, nossa, pelo amor de Deus. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Ela falou que a nossa casa não parecia nada de anormal. Ela só parecia um pouco demais. Even the fireplace had a story. Igual como uma boca com muitos dentes. Edie told me the bricks came from the original house after it sank. Mesmo o bagulho de pôr fogo ali e não sei o que, não sei o que. Tem coisa que eu não sei traduzir, guys, foi mal. Vocês precisam aprender inglês também, né? Sejam preguiçosos. Ok, me avisem aí nos comentários se vocês, o que vocês estão achando desse jogo, primeiras impressões. Eu tô gostando muito, eu gosto de jogo de exploração, então bom, a gente pode ir lá pra baixo. Eu tô movendo o mouse. Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. A avó fez essa caixinha de música pra Bárbara, junto com o resto da casa. Bom, a gente veio daqui, né? Cara, muito legal. Muito legal mesmo. Elas estavam empacotando as coisas pra ir embora, é isso? A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. Whirlwind. Não sei falar. O que que é isso? Ah, então a gente não ia conseguir entrar, é isso? A gente ia ter que entrar por ali mesmo? My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Tá, então nosso irmão sumiu primeiro, aparentemente. Só que ela, a mãe dela não desacreditava. Achava que ela estava viva. Olha o bagulhinho da avó dela. Então, eu vou terminar essa gameplay por aqui. Eu sei que ficou um pouco curto, mas primeiras impressões. Lindo esse jogo, tá bonitão. Eu gostei bastante dos gráficos. A história parece ser bem interessante. E eu não vou ficar traduzindo toda hora, porque é muito rápido e cansa um pouquinho. Então me avisem aí se vocês querem que eu traga uma série desse jogo. Eu aparentemente gostei, acho que eu vou trazer sim. Mas me avisem aí nos comentários, deixa aquele seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, ativa o sininho para receber notificações de todos os vídeos. Se quiser entrar no grupo do Face, do Whats, whatever, leia a descrição completa. Então até o próximo vídeo e...